Downhill no estado do Rio de Janeiro teve a sua primeira etapa realizada no Hotel Fazenda Santa Helena, em Paraibuna. Em 12 anos de campeonato, é a primeira vez que Miguel Pereira fica de fora da abertura da temporada. A falta de incentivo por parte da prefeitura local fez com que a cidade perdesse um importante evento. É isso aí, estamos numa abertura bem atípica. Há 12 anos de estadual de mountain bike downhill, a abertura sempre acontece no município de Miguel Pereira. E esse ano, infelizmente, pela falta de interesse dos políticos que se encontram em Miguel Pereira, a abertura não vai acontecer lá. Está acontecendo aqui no Hotel Fazenda Santa Helena, em Paraibuna. Uma pista aqui de nível técnico surpreendente. Todo mundo gostou, já temos bastante inscritos. Acredito que vamos ultrapassar aí os 200 atletas participantes aqui. A pista está de nível assim, internacional. Mesmo com todo o quadro político e situação econômica do país, o diretor de downhill da FCR espera um ano com renovação no quadro de atletas nas categorias de base. A gente está renovando cada vez mais atletas. A gente tem uma quantidade de atletas da infanto juvenil e da juvenil muito grande, que é o futuro do nosso esporte, é a molecadinha. Acho que vai ser mais um ano que a gente vai surpreender em números de participantes. O atual campeão da categoria elite, o paulista Eduardo, da equipe Gios BR, fala do trabalho para manter os bons resultados. Para essa temporada, tentei manter o mesmo foco de tentar ser bicampeão, mas com mais treino e tentar fazer uns resultados melhores, né, nas etapas aí. Para Bruno Silva, o ano será de aprendizado e superação. Ele deixa a categoria Júnior, na qual foi campeão em 2015, e sobe para a Elite, principal categoria do esporte que reúne os principais nomes do Brasil. Estou bem confiante. Aí esse ano, junto com meu pai e minha mãe, botamos na cabeça para mudar de categoria, né? Subir para mais a principal, que é a Elite, a mais disputada do Brasil. E vamos botar para frente aí que estou bem confiante, vai ser uma temporada boa aí para 2016, nessa nova categoria. A pista do Hotel Fazenda Santa Helena atrai pilotos de todo o Brasil. Com excelente estrutura para pilotos e público, é considerada de nível técnico alto. Uma das melhores que a gente tem no circuito carioca. A pista é bem completa, tem bastante raiz, bateção, vala, pedra. É uma pista bem técnica e de alta. Os tempos ficam bem apertados, porque o nível da galera está bem alto. E é uma pista boa, uma pista seca. Agora ela está um pouco úmida devido às chuvas que tem caído aí durante a semana. E vai ser bom, a pista está num grip bom. O lugar aqui é fantástico de visual e tal. A pista também é top, uma das melhores que tem na região. Eu achei que está mais legal do que ano passado, o trecho novo do começo ali. Um trecho bem técnico, de raiz e tal. E esse lugar aqui é fantástico, top. Gosto muito de andar aqui. No ano passado eu tive um bom resultado, infelizmente furei o pneu, mas mesmo assim consegui ganhar na categoria Júnior e fazer o sexto melhor tempo. Agora a pista está perfeita, só mudou o trechinho lá em cima lá, mas está 100% show de bola, estou bem confiante, é uma pista que eu gosto muito de andar. E é isso, a galera aí toda reunida aí, um evento show de bola, esse ano promete aí.
Na categoria feminina, a vitória ficou com Mariana dos Santos, que cravou o tempo de 3 minutos e 43 segundos. Na categoria rígida, o primeiro lugar ficou com Arthur Senna. Eu venho treinando bem forte lá em Friburgo, abrindo pista nova pra galera treinar, ter opção, né? E pra corrida que eu vim forte. Agora pra prova consegui fazer uma boa descida. Não caí, pedalei e deu certo. Graças a Deus. Piloto de Nova Friburgo, Bruno Borne, foi o grande campeão da categoria Júnior com tempo de 2 minutos e 11 segundos. Venho me dedicando muito desde dezembro, treinando muito para essa etapa. Vim fazendo bons treinos ontem no sábado também. E é isso aí, cara, foi consequência dos treinos mesmo, da dedicação, fruto que eu tô plantando, graças a Deus. Tem uma descida muito boa. Acho que eu andei bem na parte de cima, na parte das pedras um pouco meio lento, mas depois acelerei bem, pedalei bem. E é isso aí, cara. Vamos focar pro campeonato aí e tentar ser campeão júnior esse ano aí. O piloto petropolitano Christian Ferreira foi o grande destaque da Sub-30. Mesmo tendo problemas na sua descida, o piloto cravou 2 minutos e 12 segundos e faturou a primeira posição. Cheguei aqui feliz com a descida, gostei muito, eu vim aqui pra isso, pra dar o meu melhor. E é isso aí, é resultado de todos os treinos e agora é manter o foco até o final do ano, tentar fazer uma boa temporada, tô muito feliz mesmo. Queria agradecer aí a todos os apoios. Home Track Brasil, Clube Radical, Trilhas do Olimpo, é isso aí. Muito obrigado, valeu. A categoria mais disputada do campeonato contou com pilotos de várias partes do Brasil. O troféu de primeiro lugar foi para o atual campeão da categoria, o paulista Eduardo Lopes, da equipe Gils BR. Cara, minha descida foi vamos dizer que quase perfeita, sem nenhum erro. Desci um pouco mais rápido do que o qualify ontem, acertei uns trechos que estavam faltando. E consegui fazer uma descida redonda. E baixando o tempo aí, era realmente o que eu esperava aí, da descida. A primeira etapa do Campeonato Estadual de Downhill teve a realização e organização da FECIERJ, Federação de Ciclismo do Estado do Rio de Janeiro.